Olá pessoal, nesse vídeo eu vou ensinar uma forma bem prática de aumentar as chances de fazer acertos na Loto Fácil, desde a premiação de 11 pontos, 12, 13, 14 e até mesmo 15 pontos. No que consiste esse esquema? Eu montei essa planilha aqui, que eu vou deixar no link para download, de forma gratuita, tá? O link direto, e vou ensinar aqui como que faz o preenchimento dela. Fique até o final do vídeo, que no final eu vou dar uma dica extra aqui para o preenchimento desses números também, tá? Então, como que funciona essa planilha? Eu separei aqui em cinco grupos, sendo um grupo dos excluídos e quatro grupos aqui de numeração. Cada grupo desse vai ser de cinco números. Então, vamos fazer o preenchimento aqui. Vou fazer de forma sequencial só para ficar aqui mais didático o vídeo, tá? Então vamos começar aqui pelos excluídos. Os excluídos é os números que a gente não quer que compõem os nossos quatro jogos, tá? Então vamos colocar aqui 21, 22, 23, 24 e 25. Então eles vão aparecer aqui em vermelho aqui em cima. Esses números não vão compor os nossos jogos. E aqui a gente vai fazer o preenchimento dos demais. Também vou colocar de forma sequencial, só para entendimento da planilha. Mas poderia ser preenchido da forma que você desejar, com os números aleatórios, da forma que melhor você achar, tá? Então vamos lá: 1, 2, 3, 4, 5, 6, opa, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19 e o 20. Então a gente pode ver aqui que ele preenche todos os números aqui em cima. Aqui ficou sequencial bonitinho, porque a gente preencheu de forma sequencial aqui para entendimento, tá? E se por acaso você colocar algum número repetido aqui, por exemplo, se você colocar duas vezes o 25, ele vai ficar com um risquinho aqui no meio. Então você tem que vir e fazer a correção. Então, corrigindo aqui. Ele tira o risco aqui do meio do número, tá? E aqui embaixo, ele já preenche os quatro jogos para você. Esse preenchimento aqui, ele tem análise combinatória por trás dele, por isso que aumenta a chance de acertos, tá? Se você acertar três desses quatro grupos aqui, você tem chance de fazer pontuação nos jogos. Então, ele tem uma lógica por trás disso daqui. Essa planilha vai estar de forma gratuita, né, na descrição do vídeo. E eu também vou deixar os grupos mais sorteados na Loto Fácil, tá? Lá para vocês utilizarem como base se desejar. Isso também pode facilitar bastante. Então na descrição do vídeo vai ter lá essa sequência de grupos. Aí vocês podem pegar e preencher aqui no dentro dos quatro grupos, tá? E também, pessoal, eu peço que comentem no vídeo. Quem utilizar esse esquema, a quantidade de acertos que obteve, para o pessoal poder ver o sucesso e o resultado desse esquema aqui, tá bom? Espero que tenham gostado desse vídeo. Não se esqueça de curtir, comentar, compartilhar esse vídeo. Se possível, se inscrever no canal. E se por acaso ficar milionário, lembre da gente também, tá bom? Então é isso. Um forte abraço, muito obrigado e até a próxima. Valeu!